Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje trazer um vídeo aqui do unboxing, né? Uma compra que eu fiz aqui no site do Submarino, pessoal. Chegou o pacote para mim hoje aqui, né? Estou aqui abrindo o pacote nesse momento, né? Vamos ver aqui o conteúdo aí, o que que vai sair nesse pacote aqui. O que que tem aqui, pessoal? Tem um produto bem legal que eu adquiri. Vou mostrar para vocês. Primeiramente, abri esse pacotinho aqui que vem muito bem embrulhado, né? Acho até um certo exagero, mas tem um ditado, né? Melhor o excesso do que a omissão. Então, não é por difícil abrir, né? Mas eu tô tentando aqui ver se eu consigo abrir aqui o pacote. Já estou conseguindo abrir aqui pela parte de cima. Tem um plástico, né? E aqui, já vi aqui que o produto chegou, é isso mesmo. Vamos, olha aqui, pessoal, que bacana. Olha, eu achei que eu tinha comprado em DVD, mas foi em Blu-ray, pessoal. Aqui, pessoal, veio a sexta temporada do Game of Thrones em Blu-ray, ó, que legal, hein? Olha que bacana, pessoal, muito legal. Eu vou usar aqui esse extrator de grampo, né, para remover o plástico aqui, né, sem causar danos, né. Com muito cuidado aqui eu vou remover, ó, fez um barulhinho aqui, né, para aqui tá removendo o plástico, pessoal, aqui do box, né. Olha só que bacana aqui, pessoal. Olha que legal. Esse box, a sexta temporada. Chegou pra mim aqui. Olha. Episódios 1 a 8, ó. Vamos. Opa. Game of Thrones, pessoal. Muito bacana mesmo. Essa edição do Game of Thrones. Tá aí os dois estojos, né? Olha só, muito bacana mesmo. Esse que é considerado um dos melhores seriados, né? Já feitos aí. E HBO Max, né? HBO, Warner, todos com áudio. No inglês, Dolby Atmos, pessoal. Francês, espanhol e português no 2.0. Opções de legenda, inglês, francês, espanhol, português do Brasil. Proporciona energia e dramaticidade que os fãs esperavam. Temos um grande elenco aqui, né? É uma super produção do Game of Thrones. Aí, mais uma aí pra coleção. Tá faltando só a oitava. Tô esperando, talvez na Black Friday eu consiga completar. Tô esperando a Black Friday, tô de olho nela. Pra ver que se eu consigo aí, realmente, é... Aí tá aí, ó, a lombada, aqui, aqui a parte de cima, aqui tem um código de barras. Vou deixar aqui, pessoal, pra vocês verem. Ó, Game of Thrones, sexta temporada em Blu-ray, pessoal. É Blu-ray, é outro nível, né? Blu-ray é sempre Blu-ray, né, pessoal? Muito legal. Eu vou colocar essa caixa aqui pra... Eu tô no meu trabalho, né? Vou levar pra casa. Vou aproveitar essa caixinha aqui pra não danificar aqui o produto, né? Pra não transportar ele com segurança. Primeiramente, eu quero agradecer você que assistiu o vídeo até aqui. Quero agradecer pela sua audiência. Quero desejar aos amigos e amigas um forte abraço. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Fui!